Começando mais um Antenados na Geral, eu quero começar esse programa agradecendo muito a Deus pela sua audiência. Quero que você saiba que eu oro por você, viu? Oro por você todos os dias, pedindo que sempre quando o programa é gravado, que possa edificar a sua vida. Então, que esse programa faça muito bem a você, a sua vida espiritual. Muito bem, hoje nós vamos tratar de idolatria. Vamos falar sobre esse tema que é muito pertinente, não apenas no Antigo Testamento, mas nos dias de hoje também. O que é idolatria? É só quando eu levanto uma imagem de gesso e me prostro diante dele? Ou também tem outros significados? Então, para participar hoje do programa e me ajudar no debate sobre idolatria, eu convido ele, que é pastor da Assembleia de Deus em Cavalcante, congregação de Madureira, bacharel em teologia, graduado em administração e capelão naval, Marcos Santana. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Muito obrigado, Pablo. É muito bom estar de volta e espero poder contribuir para a reflexão desse tema e ajudar a todos aqueles que estão nos ouvindo, nos assistindo. Ele também que é pastor da Assembleia de Deus na Zona Sul. É dirigente de uma congregação na Rocinha, Bruno Albino. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Aleluia, é um prazer estar aqui mais uma tarde, junto com meu amigo Pablo, junto com todos os debatedores. Eu creio que será um debate bem relevante, que o Espírito Santo ilumine a mente de todos os telespectadores para compreender o tema de hoje. Ele também que é presbítero da Assembleia de Deus em Bangu, Ministério de Madureira, é bacharel em teologia, é presidente da União de Adolescentes da Assembleia de Deus de Bangu e das congregações também, Jaziel Aguiar. Mais uma vez, bem-vindo. Muito obrigado, Pablo. É sempre um prazer poder estar aqui participando desse programa tão abençoado. E hoje a gente tem um tema aqui perigosíssimo para os dias de hoje, né? E vai ser excelente poder trazer à luz aqui algumas dúvidas, algumas divergências sobre esse tema, né, que existem. Eu tenho certeza que vai ser uma bênção. Ele também que é pastor da Igreja Nova Vida, é psicanalista, pastor Níger Martins. Bem-vindo mais uma vez, Antenados na Geral. Prazer é meu, Pablo. Também um abraço aos colegas aqui, aos telespectadores. Também espero contribuir aí para o tema. Vamos lá, então. A palavra idolatria vem dos radicais gregos idolon, mais latreia, onde idolon seria traduzido por corpo e latreia por adoração. Idolatria nos leva a pensar em imagens esculpidas, mas essa ideia de adoração tem mudado. Então, hoje, vamos abordar a idolatria contemporânea aqui no Antenados na Geral. Muito bem, pastores, vamos começar pelo básico, né? O que significa idolatria e quando essa prática ela é validada? Como é que a gente pode considerar que o cara é um idólatra? Idolatria, eu diria, no primeiro momento, que é tudo aquilo que uma pessoa coloca no lugar de Deus. Pode ser uma pessoa, pode ser um objeto, pode ser um familiar, pode ser dinheiro, pode ser o próprio eu. Tudo aquilo que ocupa o lugar de Deus na vida de uma pessoa é caracterizado como um ídolo. Então, essa pessoa está praticando idolatria. A gente pode considerar quando o homem bota confiança, deposita esperança e prostração a qualquer coisa que não seja Deus, aquilo é considerado uma idolatria. Quando ele coloca adoração também. Adoração. Né? Adoração. Senão a gente vai caminhar num limiar muito perigoso. Porque a confiança, você falou, está correto, mas sim, mas você tem que botar ali a adoração. Você começa a fazer aquela adoração. No decálogo, são 4 mandamentos na relação com Deus e 6 com relação entre o próximo. Né? E nos 4 tem 2 diretamente que falam a idolatria. E é interessante que num fala assim: não terás outros deuses diante de mim. Para mim, em tese, já seria o suficiente. O segundo vem assim: não farás para ti imagem de escultura. Não são redundantes? Por que não são redundantes? Porque no primeiro está dizendo isso: não coloca nada no meu lugar. No segundo vai falar de algo que nós temos necessidade e que leva à idolatria o tempo todo, que é a materialização da fé. Eu preciso de algo, eu quero tocar em algo, eu quero ver algo. É difícil para mim crer num Deus invisível, que eu não toco fisicamente, que eu não vejo com os meus olhos. Então, por isso, a preocupação de Deus desde o início.
desde o decálogo. Vocês vão ter uma necessidade de materialização e nessa necessidade vai caminhar para a idolatria. Desde o bezerro de ouro a qualquer outra coisa. Você precisa tocar em algo, você precisa ver algo e aqui vai caminhar para a idolatria. Eu acho o primeiro desses dois mandamentos, o primeiro até mais complicado, né? Não colocará outros deuses diante de mim, porque os deuses que nós vemos, que tocamos, é muito mais fácil você esclarecer que não deve adorar ele, mas os deuses que nós criamos dentro do nosso coração, é bem mais complicado reprimi-los, derrubá-los. E a idolatria está ligada a isso, aquilo que eu toco e aquilo que está escondido dentro do meu coração. Às vezes eu estou dando mais glórias aos homens do que a Deus. Então, toda criatura tem por objetivo principal o quê? Dar glórias a Deus, dar louvores a Deus. Lutero vai dizer que onde eu coloco a minha fé, ali está o meu Deus. Então, quando eu deposito a fé em um homem, quando eu deposito a fé em mim mesmo, quando eu deposito a fé em situações, cantores, pregadores, pastores, eu estou fazendo daquele pastor, daquele cantor, ou de mim mesmo, o meu próprio Deus. Eu estou me adorando, eu estou crendo mais em mim do que em Deus. Aí a gente entra até na questão do mérito. O homem, quando ele acha que tem mérito em fazer alguma coisa, isso já está beirando o caminho da idolatria, porque o homem não tem mérito algum. A glória é de Cristo, o louvor é de Cristo. Vivemos nesse período em que as pessoas fazem uma boa obra e alguém diz, aquele ali foi bom, aquele cara é o bom, aquele cara é o tal. Por isso que eu sigo ele, por isso que eu acompanho ele. Nós devemos seguir a Cristo, acompanhar a Cristo, admirar as pessoas, mas a glória sempre será de Cristo. Aquela cena que aconteceu lá no Éden, quando Adão e Eva decidiu obedecer Satanás, a serpente, né? Aquilo ali pode ser considerado uma idolatria, porque eles depositaram uma esperança na palavra, né? Da serpente, o estímulo, uma confiança. O estímulo é, tanto que ele fala assim, olha, você vai conhecer como Deus. Uhum. Então veja que há um estímulo ali. É um estímulo a querer, né, se sobrepujar. A questão assim, é muito delicado. Quando a gente caminha a idolatria física de uma imagem, como já foi explícita aqui, é mais fácil ser entendida porque ela é explícita. As outras vai ficando muito delicado, porque o limiar é muito sutil. O homem tem que ter autoconfiança? Tem que ter. Sem autoconfiança não chega a lugar nenhum. Mas autoconfiança não é autossuficiência. Mas até onde é autoconfiança e até onde passou a ser autossuficiência, em que eu digo não dependo nada dentro de ninguém. Se eu não dependo nada dentro de ninguém, virei o meu Deus. Mas autoconfiança não. Não, eu sou capaz disso aqui. Com Cristo eu sou capaz. Mas aonde está o limiar? Veja como o limiar ele é coisa. O amor de uma mãe por um filho é amor. Ninguém quer discutir isso. Mas é possível que num dado momento aquele filho vire um verdadeiro ídolo. Veja como. Vou falar mal de mim, porque é melhor falar mal de mim mesmo. Início do meu ministério. A igreja, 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 igreja. Um dia eu estava estourando. Peguei minha esposa, tinha um filho só, fui para Teresópolis. Fiquei 3 dias. Voltei pior do que eu fui, sabe por quê? Porque eu estava lá o tempo todo a mente pensando aqui. Teve um dado momento que eu falei assim: vem cá, eu realmente estou preocupado com a obra de Deus ou a igreja. Está me dominando de tal maneira... Virou um ídolo. Que virou um ídolo para mim. Mas olha a delicadeza, porque para mim... O que eu dizia para mim mesmo? Não, eu estou fazendo a obra de Deus. Veja como é sutil. Racionalizado. Veja como é sutil. Veja como é difícil você definir. Até onde realmente é amor pela obra, é amor pelas pessoas, e na verdade até onde virou um ídolo. Eu lembrei até, Jaziel, daquela passagem de Paulo em 1 Coríntios 8, que ele fala do ídolo ali, ele fala o seguinte, o ídolo em si é nada para o mundo. Ele quer dizer o seguinte, que o objeto ele não é nada, o que é o que está por trás do objeto. Por exemplo, a igreja não é o ídolo, mas você fazia da igreja o ídolo. Que, na verdade, o ídolo parece que está dentro de nós. Nós que somos os idólatras, não é o objeto que é idólatra, somos nós. Que, às vezes, o cara tem medo de, isso aqui é imagem, passa do lado da santa, pede a licença, passa na macumba. Já viu gente que pede a licença para a macumba? Aquilo em si, Paulo diz que é nada. O ídolo em si mesmo não é nada no mundo. O que há é o por trás, é o que você faz daquilo. Então, parece que ídolo... está dentro de nós. Nós temos uma fábrica de ídolos aqui que pode ser o esporte, pode ser a igreja, pode ser o filho, pode ser...
pode ser muitas coisas, depende daquilo que você tem predisposição. Acho que o Thiago fala sobre isso, né? A gente é tentado segundo a nossa própria consciência. Tem até um exemplo bem claro disso que você falou lá no Antigo Testamento, né? Quando Ofni e Finés levam o povo a guerrear confiando na arca. Né? Eles achavam que era a arca da aliança que garantiria a vitória ao povo de Israel. E, na verdade, nessa batalha morreram 30 mil homens de Israel e os filisteus ainda levaram a arca. Por quê? A arca ela simbolizava a presença de Deus, mas não era a arca que garantia. Né? Como você falou, aí o ídolo estava no coração deles. Né? Eles, ao invés de perguntar para Deus o que era para fazer, se eles deveriam ir à guerra, de que forma, não. Não, pega a arca e leva, que é ela que vai garantir a vitória. E aí eles pereceram. O nosso coração ele tem um trono, Pablo. E nesse trono só tem lugar para um. Se não está Deus, está outra coisa. E a partir do momento que Deus percebe que você está colocando outro no lugar dele, no trono, ele sai, porque ele não divide a glória dele com ninguém. Essa, né? É uma das condições para ser discípulo de Jesus Cristo. Se alguém amar mais pai, mãe, filho, filha, irmão, do que a mim, não pode ser meu discípulo. Agora, eu acho que é importante a gente destacar esse versículo, porque assim, nós somos pecadores. É claro que procuramos amar mais a Deus acima de todas as coisas. Mas em algum momento do dia, alguma hora, algum dia, alguma coisa, aquilo às vezes se torna maior do que Deus na nossa vida, né? Então a gente percebe que nós também falhamos, às vezes, em algum momento da vida, como trocando Deus. Por exemplo, eu pratico esporte, pego onda. Eu já percebi do meu coração um desejo pelo surf que eu vi que aquilo ali já estava fugindo do equilíbrio. Eu tive então, essa experiência. Já teve essa experiência? Também, já. Então a gente tem uma fábrica de ídolo mesmo. Se você não vigiar, você vai acabar colocando Deus em segundo plano. Eu procuro sempre dizer para os nossos adolescentes o seguinte: você quer saber onde está o seu coração? Vê o tempo que você está se dedicando a determinada coisa. É maior do que o tempo que você dedica a Deus, né? Então você está com um problema. Eu só queria pontuar aqui, eu concordo plenamente. Só queria pontuar que há momentos da vida que o fato de eu estar me dedicando, por exemplo, ao estudo não significa que eu não estou me dedicando a Deus. Com certeza. Porque o estudo faz parte exatamente, da minha relação com até Deus. Porque é, não, você só para pontuar, porque, exatamente, por exemplo, você está no ano de Enem. Tu vai ter horas e horas e horas e horas e horas e horas que quantificando isso aqui em números, vai parecer... Eu tenho que ter só cuidado com isso. Com e um cuidado que eu tenho que ter é não confundir igreja com Deus. Porque às vezes eu estou fazendo serviço da igreja. E não necessariamente estou fazendo serviço de Deus, porque o serviço de Deus inclui cuidar do meu filho, cuidar da minha esposa, cuidar dos meus pais, cuidar dos... Senão a gente mistura isso aqui. Se preparar profissionalmente. Pegar um exemplo prático, por exemplo. Quando que vira ídolo o esporte para mim, por exemplo? Estou pegando onda, mas aquilo ali, estou deixando minha esposa em casa sozinha. Estou abrindo mão de estar fazendo uma visita, estar orando, estar me dedicando, estar indo para a igreja, estar fazendo a obra de Deus. Quando aquilo ele está ocupando as outras áreas da minha vida que são mais importantes, virou um ídolo para mim. Mas, ao mesmo tempo, o surf pode ser um meio de pregação do evangelho e Deus sendo glorificado enquanto você está surfando, está com um amigo e está pregando o evangelho. Entrar no fanatismo. Pode ser também, e ainda vou além no raciocínio, olha só. Mesmo que você esteja lá, só desfrutando. Você nem está pregando o evangelho, tá? Está sozinho, um dia lá, só surfando. Está surfando. Deus. Mas você pode estar adorando a Deus ali. É. E mais ainda, ao fazer um benefício para você mesmo, querido, você está fazendo um benefício indireto para sua família. Deus. Porque você estando bem, isso vai se refletir na sua família. E para a igreja. E para a igreja. Não, é por isso que a paz do Senhor seja o hábito dos vossos corações. É difícil você... Sabe qual é o nosso problema? Eu falo em geral. É a gente quer impor a nossa fé sobre os outros. Paulo fala isso em Romanos. Não fica impondo a tua fé sobre os outros. Não é? Então, assim, pode ser que para você o teu limiar seja um, o meu seja outro. Porque só Deus conhece as intenções. E o que vai na alma. De repente, você 3 horas de surf não é nada. Para mim, meia hora já é idolatria. Não, veja como é diferente. Não é? Quando que a gente pode descobrir? É se um determinado momento Deus chegar e dizer assim, abre mão disso aí. Sim.
Aí tá. Eu consigo... Por causa daquele jovem rico, né? Eu consigo vende perceber... tudo e me segue. Quando, opa, quando aí a não. consciência começa a pesar, eu falei, e aí, Deus está mandando ele para cá. Quando começa a te trazer problemas também, você falou da problemas sua esposa. Da família. Se a sua esposa começar a te cobrar, Pablo, pô, passa mais tempo aqui. Ah, não, vou... Tô chegando na igreja cansado. Exato, exato. Aquilo ali está atrapalhando minha predisposição para poder estar atendendo as pessoas da igreja. Então, olha só, estamos começando aqui falando sobre idolatria. Já comecei a confessar aqui meu pecado publicamente. Brincadeira. Mas graças a Deus estou com equilíbrio. Mas eu sei que se não vigiar, eu fico o dia inteiro na praia surfando. Próximo porque bloco, é uma paixão desde então, menino, né? Meu. Muito bem, olha, estamos falando sobre idolatria. Nós iremos para um break, um rápido intervalo. Você que está aí assistindo, quem sabe você tem um ídolo no seu coração, esse programa vai poder esclarecer um pouquinho melhor sobre isso. Não sai daí, antenados, volta já já. Antenados na Geral está de volta aqui para o segundo bloco falando sobre idolatria. Quero já começar esse bloco incentivando você a participar conosco, anotando nosso telefone debaixo da sua telinha. Manda para a gente uma mensagem de texto, gere algumas perguntas para a gente tratar aqui no programa. O que for, qualquer que seja a sua dúvida, pode mandar que eu vou falar aqui no ar. E manda seu nome, nome da sua igreja, que eu quero te honrar aqui nesse mar de gente que nos assiste. Inclusive, nós temos um canal no YouTube onde esse programa vai para lá também. Temos uma página no Facebook, os melhores momentos colocamos lá. Então, curte, dá um joinha, compartilha, faça parte do Antenados na Geral, que também é Antenados na Verdade, Antenados na Bíblia. Queremos abençoar você. Muito bem, pastores, vamos continuar aqui a falar sobre idolatria. Na igreja protestante hoje, aonde nós encontramos a idolatria? Hoje, nos nossos cultos, como é que a gente pode detectar quando tem um idólatra no nosso meio? Quando o sal é mais importante do que Jesus. Eu fazem do sal um Deus. Ah, fazem do azeite ungido um Deus. Pega o azeite, ó, tem que ungir. E eu tenho um problema terrível com isso. Qualquer coisa as pessoas querem ungir hoje, querem fazer do óleo Deus, querem fazer da água o Deus. Tem que beber água. Se não beber água, não é curado. Se não passar o azeite na porta de casa, não tem milagre. Se não passar sal grosso, não tem vitória. Então, as pessoas trocaram Jesus, estão esquecendo até daquele centurião que tinha um criado doente. E Jesus falou, vou até a sua casa. Não, senhor, não precisa ir até lá. Basta apenas uma palavra daqui que o senhor é curado, que meu servo é curado. Ele está dizendo, olha, a sua palavra tem poder, o senhor não precisa ir até lá. A gente precisa entender que o objeto não é Deus. Jesus é o Senhor, ele não precisa ir até lá, ele não precisa de objeto para curar ninguém. Ele, na verdade, não precisa nem de homem para curar ninguém. Ele é soberano, ele é poderoso, ele é divino. Estamos vivendo um tempo que tem até arca. E algumas igrejas, está lá a arca. Não, tem pastor que fala assim, não, pode tocar na arca. A arca é um momento sagrado, tem até banco lá que ninguém senta, porque, não, aqui ninguém senta. Aqui tem um anjo sentado, até anjos. Anjos são adorados demais. No meu meio pentecostal, é anjo que cura, é anjo que batiza, é anjo que renova, é anjo que salva, é anjo que leva para o céu, abre a porta porque o anjo quer entrar, o anjo quer salvar. É uma loucura. Como é que anjo salva? É uma idolatria o anjo. Eu só me alegro se falar de anjo, eu só me alegro se falar que o anjo está descendo, que o anjo está renovando. Então, a glória não é mais de Jesus, a glória é do anjo. O anjo quando eu é o centro do culto. O objeto, algo divino, isso pode ser idolatria? Eu acho que a gente tem que diferenciar um pouquinho, assim, só para poder fazer observação. Assim, a unção com óleo ela é bíblica. Se está alguém doente, chame os presbíteros e faça a unção com óleo. Só para pontuar, porque essa é uma prática bíblica. Os doentes. Né? É uma prática, bíblica. Né? Só para a gente ter cuidado, né, com a coisa. Né? É, a outra coisa assim, é diferenciar o que é uma prática de superstição e que está completamente equivocada de uma idolatria. Vai caminhar para lá, vai chegar até lá. Mas a gente tem que assim, pontuar aqui, porque a idolatria é quando de fato ocupa o lugar de Deus. É quando aquilo ali entrou na minha alma, entrou no meu coração e passou a ocupar o lugar de Deus. E aí pode ser o que quer que seja, se ocupou o lugar de Deus no meu coração, virou idolatria. Sim, muitos, pastores, só para dar continuidade dentro da palavra que eu estou falando, e muitos, azeite tomou o lugar de Deus. Acho difícil a gente falar isso, assim, tem que ter cuidado. Não, isso porque a gente não pode
relativar, mas há situações que tomou lugar de Deus. Que as pessoas só acham que se tiver a água que acontece. Então tomou lugar de Deus, porque Deus não é mais importante. A água é mais importante do que Deus. Eu acho de fora Deus, é difícil a gente avaliar misticismo, isso. O misticismo está impregnado na igreja protestante brasileira, porque nós somos muito místicos, né? Nós somos muito místicos. Mas é difícil você avaliar até que ponto isso é uma prática supersticiosa e idólatra. A prática supersticiosa deve ser combatida e deve ser ensinada até para não chegar na idolatria. Mas não necessariamente alguém que tem uma prática supersticiosa está num processo de idolatria. Então a gente deve, como pastor, orientar a pessoa a ela olhar para dentro de si, né, e ver, olha aí, analisa se essa prática que você está fazendo está ocupando o lugar de Deus. Eu gostaria de pontuar aqui, ô Pablo, a importância da palavra de Deus. Porque, às vezes, a gente pode criar uma imagem, um estereótipo, e acho importante o que está levando uma pessoa a praticar idolatria. Aí me faz lembrar de Êxodo, quando o povo de Israel estava ao pé do Monte Sinai, aguardando Moisés, que estava recebendo de Deus as instruções, antes do povo prosseguir. Então, ali a gente vê, antes da fabricação do ídolo, antes da fabricação do bezerro de ouro, que, na verdade, nada mais foi do que a conclusão de várias etapas. Então, primeiro, eles não tiveram paciência de esperar. Eles não valorizaram aquele momento de estarem aguardando Moisés descer. Segundo, eles acharam que, da maneira deles, eles poderiam adorar, do jeito deles. Quando, na verdade, Deus mandou Moisés ficar lá no Monte Sinai para dar instruções a Moisés, porque Deus já tinha falado isso antes. Tanto é que quando Moisés foi falar para Faraó, Moisés falou assim: não, a gente precisa ir, porque a gente ainda não sabe como nós vamos adorar a Deus. Deus vai nos instruir. Então, quando falta instrução, quando há desprezo pela palavra, quando há consciência de que eu mesmo, do meu jeito, eu posso adorar, isso são passos largos para entrar, propriamente dito, na idolatria. E aí ele virou o ídolo de si mesmo. Porque, né? O Deus acha de si que mesmo. Ele já que ele pode... se colocou, o ego dele é o Deus da vida dele. Eu lembrei de uma frase de Agostinho, que ele falou que estava na rua, foi orar, aí ele olhou para uma paisagem bonita, uma árvore, o céu e as luzes. Aí ele, acho que foi na confissão de fé dele, ele falou o seguinte: olha, quando eu olhei tanto para aquela paisagem, que eu rapidamente me arrependi, porque eu já estava idolatrando aquela, a sensibilidade dele. Você quer uma frase? Eu acho que eu não viria isso, mas eu achei interessante a sensibilidade de Agostinho. Há uma frase de Agostinho perfeita sobre a relação com Deus e sobre a relação com a vida. O que pode, o que não pode, o que está certo. Ele diz assim: ame a Deus e faça o que quiser. Está no amor a Deus? Você tem certeza que isso aqui está baseado no amor a Deus? Porque aí tudo permeia pelo amor a Deus. Você pega o momento de hoje, né? Nós estamos saindo de uma sociedade pós-moderna, chamada pós-moderna, na centralização do eu, para uma sociedade que agora está virando líquida. Pós-verdade. Pós-verdade líquida, pós-verdade. O que seria pós-verdade? Na pós-verdade, não vale o fato, vale a interpretação do fato. Uhum. Não interessa qual seja. Não interessa, ou seja, o que vale? O que vale é a sua crença. Mas é o extremo. Não existe mais a verdade. Existe a tua interpretação da verdade. É o pluralismo. É como você vê. Você vê desse jeito? Então é verdade. Veja, a gente caminha para uma idolatria que está impregnada dentro da alma, porque aí vira uma idolatria que tem num sistema cultural e de pensamento dominante, que vai pegando, permeando todas as nossas atitudes e pensamentos e contextos. E se você prega contra o pecado, contra o eu, essa mensagem não é muito bem vista, né? Porque o homem está... O eu do homem está prevalecendo sobre o eu divino, o eu servo de Cristo. Isso é uma luta que a gente está vivendo. As questões doutrinárias, elas têm sido abandonadas. As pregações doutrinárias, elas quebram de uma forma
gloriosa toda a questão de idolatria, porque nas questões doutrinárias não dá glória alguma a algum ser, a algum homem. A glória sempre será de Deus. Se eu fui salvo, foi Deus. Se eu sou crente, é por Deus. Se eu prego, é Deus. Então, a pregação doutrinária, ela nos leva ao caminho de humilhação e prestar todo o culto e reverência a Deus. Aí a gente vê que as pregações de alta ajuda nos conduz a idolatrar muitas pessoas, ao ponto de a gente ver uma pessoa totalmente fora da Bíblia e você repreender aquela pessoa. Não, é fulano. Fulano não pode repreender. Não, mas ele falou ali, é totalmente antibíblico, aqui a Bíblia condena. Não, ele não pode julgar. Não pode falar, até essa expressão muito usada, não julgue, não julgue. Mas a mesma pessoa que não julga o fulano que ele gosta, o outro ele já discrimina se cometeu algum tipo de erro. Então, na verdade, a falta de doutrina está levando muitas pessoas para a idolatria de botar o homem acima do lugar que ele deve estar, ao ponto de esse homem não erra. Quando tu acha que um homem é perfeito, que não tem falha, você está caminhando para a idolatria. Agora, eu acredito que nós estamos vivendo hoje um momento da Igreja Evangélica Brasileira que, na minha concepção, infelizmente, está contribuindo para confundir aqueles que estão dentro das nossas igrejas. Com a questão de show, a questão do estrelismo. Mas eu acho que é mundial. Mas eu estou falando da realidade que a gente vive. É um conceito geral. E como pastor local. Uma expressão que às vezes é tão inocente, mas na atual conjuntura, eu acho que nós devemos evitar. E eu ouvi já alguém usando essa expressão. Olha, cada reunião, cada culto a gente tem algumas atrações. Essa palavrinha, atrações. Olha, isso é pra circo, no, né? Próximo, no, na próxima tal, a nossa atração vai ser o fulano. Então, são pequenas coisas que eu acho que hoje a igreja está adotando, que não adotava. Alguns anos atrás, não era, a gente não ouvia esse tipo de expressão. Sim, e algumas pessoas querem trazer certos tipos de pregadores e cantores para quê? Não é para edificar, muitos pastores querem trazer para atrair o povo. Por que quer atrair o povo? Porque aquele ali já se tornou um ídolo para o povo. Por que eu vou chamar fulano? Para atrair o povo. Vou atrair o povo. Vou chamar o cantor fulano. Tem pessoas que já pensam no evento, pensando no cantor que vai atrair a multidão para o evento estar cheio. Não é, pô, vou trazer o cantor por quê? Nem gosto da música dele, mas ele traz multidão. Vou trazer ele, porque ele traz multidão. Está parecendo, Jaziel, que, de fato, o homem está tomando o lugar de Deus como centro, né? Eu vejo isso até em pequenos detalhes. Você vê uma pessoa que chega atrasada do colégio. Aí, atrasou a fulano? Não, foi fulano que me fechou. Fulano, por que aconteceu isso? Não, foi fulano. Sempre botando a culpa em terceiros. Parece que está faltando um autoexame das pessoas reconhecerem os seus erros e confessarem. Foi eu que errei, foi eu que falhei. Para que exatamente venha a libertação, porque já aconteceu isso, não sei, alguém lá na escola dominical chegou, não, minha mãe que me liberou, não, atrasar o ônibus que atrasou, o carro que parou, sempre colocando desculpas em terceiros, quando, na verdade, nós que temos que assumir nosso erro para encontrar com um verdadeiro arrependimento. Eu até fiz psicanálise também, Ninja, aí eu percebi na psicanálise que sempre a psicanálise vai colocando, ela não é uma ciência exata, ela ajuda muito a gente, né, no caminho pastoral, mas ela sempre coloca culpa na somatização do lado de fora, na infância e tal. E eu falei o seguinte, ó, eu vou usar a psicanálise no gabinete para me ajudar, mas eu não posso deixar de levar o cara ao arrependimento, senão ele vai botar a culpa na mãe, no pai, no irmão, na circunstância, em tudo, e ele não vai se arrepender e se encontrar com Deus. Então, parece que está faltando isso no nosso meio, que a gente precisa anunciar muito, é colocar o homem como: você é um pecador, você precisa de Deus, você depende de Deus, você não é o centro do universo, não é Deus que existe em função de você, é você que existe em função de Deus. Essa deve ser a nossa mensagem. Isso aí vem desde Adão, né? Adão, quando foi confrontado com aquilo que ele fez, a primeira coisa, ele colocou a culpa em dois. Ó, a mulher, foi a mulher. Começa lá no Éden. Que tu me deste. Então, ele já ou jogou para a mulher ou jogou para Deus. Mas ele mesmo não colocou a cara para bater. Eu comi o fruto mesmo, desobedeci. Então, parece que está entranhado no nosso ser a gente sempre querer. Às vezes eu brinco muito com a minha esposa, porque ela...
tudo que acontece assim, ela já, ó, vai botar a culpa em mim não, né? Porque eu, mas é uma brincadeira que eu faço. Na hora ali, eu procuro alguma coisa para jogar a culpa em cima dela e depois eu falo, não, brincadeira, a culpa foi minha e tal. Aí ela já tem... O inconsciente já tem uma desculpa preparada. Já tem... E aí, quando você não acha, você, né, como que eu vou jogar a culpa em alguém? Né? Isso parece que já está entranhado, né? Se justificar. Esse é um problema exatamente. Contra o evangelho. Exatamente. A autojustificação é um inimigo da nossa fé. Porque quem se auto-justifica não pode ser justificado por Deus. Não, né? Vai ser justificado por Deus. O tempo todo. E aí as pessoas... até isso hoje é tão falado, né? As pessoas não entendem por que Davi era um homem segundo o coração de Deus. É por isso, porque ele não procurava colocar a culpa em ninguém. Ele simplesmente se ajoelhava, se prostrava, né? Dava todos os sinais de humilhação perante o Deus dele e reconhecia que ele errou. Então, por isso que mesmo com as falhas dele, ele era um homem segundo o coração de Deus. Não ficava procurando colocar a culpa em ninguém. E que falhas, hein? E que falhas, né? Falha. Que falhas, dignas de morte. Que falhas. Não era surfar 4 horas. Não. O cara era brabo, né? Homicídio. Era adultério. E é um homem segundo o coração de Deus. Como é que pode, né? É o quebrantamento, né? O quebrantamento que é caracterizado pelo homem segundo o coração de Deus, né? Um coração arrependido. Muito bem, vamos para um break, um rápido intervalo. Você que está aí gostando, olha, não se justifique, assuma seus erros, viu? Porque os humilhados serão exaltados. O caminho da fé, o caminho do evangelho é o arrependimento. Então, assuma seus erros, não coloque culpa em terceiros. Assuma, porque Deus vai te justificar no arrependimento genuíno. Voltamos já, já. Estamos de volta aqui para o terceiro bloco do Antenados na Geral, aí ao som de Daniele Queiroz. Eu sou o Pablo Queiroz, ela é a Daniele Queiroz aí, a produção dando uma moral aí para minha esposa, canta muito. Ele é exaltado aí, o hino bíblico, eu falo, eu fico no pé dela, ó. Ele tem que ser bíblico, tem que cantar as escrituras, né? Muito bem, vamos falar aqui mais sobre idolatria, inclusive um termo que é iconoclasta, né? Que eu acho que são aqueles que são contra a idolatria a ponto de agredir, de quebrarem, de agirem de forma até um pouco radical. Eu, uma vez, estava andando ali, saindo do restaurante, aí tinha uma árvore embaixo, tinha uma imagem e uma garrafa de champanhe. Aí eu vi um rapaz com terno e gravata passando, deu um bico naquela imagem. Eu falei, meu Deus, o que esse cara está fazendo? Se a pessoa deu um bico, é porque ela acredita que aquilo existe. Né? De repente, no coração dela é mais forte do que... Idolatrou mais do que ela idolatrou, colocou, né? Ele idolatrou mais do que o próprio... Sem falar que ela comete um crime. Né? Crime, um crime, hoje é um crime, né? E ela tem que pensar em que efeito isso vai produzir. Porque você chutar por chutar... Vai machucar o pé. Você, não, qual o sentido disso? Você vai... Se aquela pessoa que fez aquilo ali, ela vai, você vai aproximá-la do evangelho dessa maneira? Você vai combater a idolatria dela, que você entende que é uma idolatria? É isso que vai acontecer? Então, assim, a minha fé não me dá o direito, mesmo que eu tenha todas as minhas convicções, de não respeitar... Eu não tenho que concordar com a pessoa, mas eu sou obrigado, até por uma postura cristã, a respeitar a fé daquela pessoa. Né? O que não significa eu concordar com a fé da pessoa. Não precisava, não precisava nem ser lei, né, pastor Nígia? A própria Bíblia já traz isso para a gente. Peço desculpa, eu tenho uma experiência, meu pai, no evangélico de muitos anos, não vou citar a denominação, e na época se tinha muito essa prática. Então, estavam indo fazer uma viagem missionária, meu pai dirigindo a Kombi, as antigas Kombis, né? Chegou e viram. Eles saíram e derrubaram tudo. Sabe o que aconteceu? Os caras da cidade vieram atrás deles e tiveram que sair fugido. Porque eu dou uma coça neles. Olha aí. Agora é interessante em relação a se isso vai contribuir na evangelização. É. De novo, Bíblia. Porque a gente vai encontrar o exemplo de Paulo e Barnabé lidando com pagãos, com idolatria, que quiseram até sacrificar a eles. E a forma como Paulo lidou com essa situação. E o Deus conhecido, esse Deus desconhecido aí que vocês falam, eu conheço ele. Vou dizer para vocês quem é. Se tu acha que é desconhecido, vou dizer para vocês quem é. Ele pega um contexto idólatra e transforma. O outro exemplo é Atenas. E nenhum desses dois exemplos, e nem também em Éfeso, a gente encontra o apóstolo Paulo ou quebrando, ou mandando quebrar, ou estimulando destruir, não. Ele aproveita esses contextos para criar uma ponte.
E a partir daí que nessa ponte ele vai focar o Deus criador dos céus e da terra, que amou e enviou Jesus. Então acho que isso é um exemplo de como lidar com essa nossa Bruno, agora fazer uma pergunta ao contrário. Tu tá na madrugada, voltou da vigília, né? Aí tu vê ali um frango fresquinho à luz de vela, umas balinhas juquinha, uma Coca-Cola, uma obra de macumba ali que a gente conhece como, né? Tu comeria? É proibido? Posso comer o franguinho de macumba? Puxa. Vai fazer mal? Como é que... É aquela pergunta casca de banana, né? Casca de banana. Joguei essa bomba aqui. Na... É aquela bata ligada, né? Não, quando mais novo, ainda não evangélico, eu já peguei muito dinheiro, né? Daquelas encruzilhadas, foi meu pai, durinho. Tem um irmão lá da igreja que ele veio de fora, ele, em outro estado, aí ele trabalhava no Projac aqui fazendo figuração. Ele morava na kitnet. Uma vez por mês, quando ele passava na esquina indo para o Projac, tinha R$300 de moeda de um real. Ele falou, pastor, tá pagando minha kitnet. Ainda dava o dízimo. Eu abençoei. Ainda deu o dízimo. Ô, Pablo, em questões espirituais, eu não vejo que vai afetar a vida do cara em nada. Porque o problema não é o que entra, o problema é o que sai. A Bíblia é muito clara acerca desses assuntos. Mas se o cara acha que aquele alimento, a Bíblia também vai falar sobre isso, vai me causar algum mal, então não vou comer. Se eu acho que aquilo ali tem alguma coisa espiritual que me fará, é melhor evitar. Mas não foi oferecido aí? Exatamente. Há uma única normatização que precisa ser lembrada aqui, né? Você pode comer de tudo, exceto a comida sacrificada a ídolos. Não por causa da comida em si, nem do ídolo em si, mas por causa de todo o contexto no qual ele está inserido. Não, está sendo adorado, sendo cultuado. Exatamente. Assim, então, nesse caso, eu diria claramente que não. Com fome, se tiver com muita fome, não, tem que fazer jejum. Eu acho que orou ali. O pão vai vir de outra maneira. É pergunta da casca de banana. Você, Jaziel, o que você faria? Não, por isso que a gente acabou de concordar aqui, não chegaria nem perto. Foi oferecido a ídolos. Ninguém colocou aquilo ali por colocar, existia uma função para aquilo ali, foi uma entidade que pediu, enfim. E deixaria a par, não tenho parte com isso, como você falou. Deus tem outras maneiras de prover, né, para saciar a minha fome, não, de forma alguma. Interessante que a normalização diz assim, chegou num lugar, a pessoa te ofereceu, abençoa e come. Abençoa e come, acabou. Ah, isso aqui era para... Agora... Toma aqui, querido, que isso aqui é oferecido a fulano de tal. Não, então, querido, olha só. Tá oferecido aqui, não tá oferecendo. Sim. Foi até o posicionamento de Daniel. Então não quero. Até o posicionamento de Daniel. Ali já está explicitamente oferecido. Porque Paulo, ele fala ali em Coríntios, né, 8 também, que não orientava as pessoas a não comerem comida de ídolos, até para não ferir a consciência dos mais fracos. Porque tinha pessoas ali que acreditavam. Ainda que você não acredite que aquilo existe, que era falso, não coma para não ferir a consciência dos irmãos. Mas na fome, de novo, vou pular essa pergunta, né? Porque acontece, mas vai acontecer o mal? Será que acontece o mal a pessoa, se ela comer? Se o cara estiver no desespero, está morrendo de fome, ele vai chegar lá, é completamente diferente, né? Agora eu, pô, estou aqui, vou chegar lá, eu estou sentindo uma vigília. Não, qual o sentido de banana? É que eu estou com fome. Tem que levar em conta. Espera a fome um pouquinho. Exatamente. Em situação que é, na verdade, o nosso dia a dia, a minha orientação... Eu faço isso e oriento a igreja também a fazer isso. Não coma, não chute. Que nem os doces que daqui a pouco vem também, de Cosme, né? Mas não tenha medo. Isso que é importante, porque às vezes a pessoa tem medo. Maior é o que está em nós. Maior é o que está em nós. E Paulo fala, a fé que tu tens para ti mesmo. Romanos 14. Então, assim, para mim, em nada é a mesma coisa, mas eu também não vou ficar ele mexendo. Fala, você faz separação. Tem uns que acham, Romanos 14, que de todos os dias são iguais. Tem outro que acha que os dias são diferentes, por causa do sétimo dia. Tem uns que comem legumes, outros que acham que pode comer de qualquer coisa. Aí ele vem normatizando assim, agora, um não despreze o outro. O problema é quando a gente começa a desprezar o outro por questões doutrinárias. E aí que ele fala nesse contexto. A fé que tem na pra ti mesmo. Né? Mas, quando eu pego o contexto geral, fica explícito. Se eu passar ali e ver, além de tudo, eu tô dando uma afrontada legal. Porque não tem o menor sentido. Não tem nenhum sentido. Se você não crê, não tem o menor sentido ficar provocando. É a questão espiritual mesmo, né? Porque existem forças espirituais do mal.
porque não existe uma luta, existe uma batalha e existem ataques. Eu creio dessa forma. Que não é que está no negócio, mas que está por trás, né? Uma coisa que está por trás. Porque o frango quem criou foi Deus. Então, não é o problema com o frango, mas o que está por trás. Porque às vezes a pessoa acaba demonizando a cor, tinha um negócio de cor vermelha, maligno, é do diabo. Tem igreja que não bebe Coca-Cola, porque se beber Coca-Cola é. Né, do capiloto, tem igreja que começa a mistificar já as coisas. Aí idolatria. Que tá errado, idolatria, né? E tem o outro lado também, né, Pablo? Como o pastor estava falando, a gente não ia gostar, por exemplo, que alguém entrasse lá de outra religião, entrasse para comer o pão da ceia, tomar o vinho, a gente ia ficar escandalizado com aquilo. Não, mas isso aqui para a gente, né, tem um simbolismo e tal. Então nós não vamos fazer a mesma coisa, né? Quando fala, pastor, posso beber Coca-Cola? Pô, eu não bebo, eu prefiro não beber. Não é por causa de nada espiritual, não, mas é porque não é saudável. É, ali você sabe que a Coca-Cola, para você desintoxicar, tem que tomar uns 15 copos de água ali. Então, não é não beber pelo fator espiritual, mas pela saúde mesmo, preservar a saúde. Agora, se tiver alguém aqui passando por um período de idolatria, como é que a gente pode orientar ela a lidar com isso e a detectar que ela se tornou uma idólatra? Ou então que ela está idolatrando alguma coisa, algum momento, alguma pessoa na sua vida. Como é que ela lida com a idolatria? Eu acho que, discerne. Eu acho que é perigoso a gente também definir uma pessoa, como já foi dito aqui desde o início, que é idólatra. Só quando é muito claro. Muito claro. É muito difícil, que nem eu falo sobre hipocrisia. É muito fácil eu identificar minha hipocrisia e é difícil eu identificar a sua hipocrisia. Mas não pode começar pela perceber. Está começando aqui já, já estou sentindo. Aí a gente vai pela Bíblia. Aquilo ali está mais importante do que Jesus. Eu vivo aqui. Está maior. Está maior do que Jesus. Então a gente vai por esse caminho. Vai por esse caminho. Mas só a pessoa dentro do seu coração pode identificar se eu estou adorando ou se não estou adorando. Se estou cultuando, se estou fazendo daquilo o meu Deus ou se não estou fazendo daquilo o meu Deus. Se o Senhor Jesus é tudo para mim ou não é tudo para mim. É o ponto de eu não conseguir viver sem surfar, mas eu consigo viver a vida inteira sem ler a Bíblia. Então, poxa, eu estou cultuando o surf. Eu consigo viver sem uma coisa, mas não sem consigo. Sem aquilo você não é feliz? Aquilo não é já feliz. Virou. Eu acho que a grande dificuldade, exatamente corroborando aqui agora, eu acho que talvez a grande dificuldade seja na questão do eu. Do eu. Externamente sempre é mais fácil. Internamente sempre é muito mais difícil. Por quê? Porque eu vou criar inúmeros eufemismos. Eu posso chamar de amor o que é idolatria. A Bíblia pode se tornar uma idolatria para a pessoa? Pode. Também, ela O livro. Vê que é pura superstição. Abre aqui. É pura superstição. Ou então deixa aberto no Salmo 91 para espantar um mal. Em cima do painel do carro. É pura superstição. O exemplo da arca. Né? É o exemplo da arca. Então, isso que é interior, que é muito mais delicado. E aí, é pessoal mesmo. Porque quem está de fora é muito delicado. Como é que eu vou dizer que o teu amor não é amor? Isso aí não é amor mais, meu querido. Isso aí virou idolatria. Olha só, é muito delicado. Como é que eu consigo chegar nesse nível de compreensão? Não é? Só você mesmo. Fazendo uma análise assim, calma aí. Isso aqui virou obsessão. Eu estou obcecado por essa pessoa. Eu tô doente. Patos, isso aqui paixão. Virou uma patologia. Exatamente. E, assim, então, e isso é uma. E talvez por isso é tão difícil, porque é muito difícil olhar para dentro de si. É voltar-se para si mesmo e fazer, eu estou virando um idólatra de uma coisa tão, tão simples, mas aquilo está me dominando. Talvez um princípio, sem querer me alongar, pedindo desculpas, é o que Paulo fala também. Exato. Tudo posso, mas nem tudo me convém. Não me deixarei dominar por nenhuma dessas coisas. Aí até a Coca-Cola. Pode ser a questão está no domínio. A questão está no eu domino. Ou eu sou dominado? Na questão do jovem rico citado aqui, o problema não era o dinheiro. O problema é que o dinheiro o dominava. Ele não dominava o dinheiro. Então, aí, é qualquer coisa que eu já não domino mais e que me dominou completamente. Uma vez que me dominou, ocupou o lugar de Deus. Isso é um princípio que a gente encontra lá no início. Porque antes de Caim matar Abel, primeiro ele fechou o semblante, ficou com raiva, alimentou dentro dele e Deus foi falar com ele. Ô, Caim, o pecado está na porta do teu coração e ele quer entrar e dominar você, mas você precisa dominá-lo. Ele ouviu Deus falar com ele. Deus vira para ele e fala, o teu desejo será contra ti, cumpre a ti dominá-lo. Logo depois ele foi e matou. E também é uma questão doutrinária acerca do pecado, ou somos dominados pelo pecado ou por Cristo Jesus.
as nossas ações, ou sou controlado pelos meus desejos, ou sou controlado por Jesus Cristo. Quando eu sou dominado pelas ações, logo não há um controle de Cristo sobre a minha vida e ele não é o centro. Ele não é o centro, ele não está sendo o centro da minha vida e minha carne está sendo o centro, os meus desejos estão sendo o centro. O fator que vai fazer toda a diferença também, Pablo, nessa autoanálise, né, é o Espírito Santo. É, que vai te incomodar, vai palestrar com você. Eu, na minha infância, eu descobri o Flamengo. E criado no Evangelho... O Marco já riu, porque que descoberta, deve, hein? Deve ser vascaíno. É vascaíno? Tu é vascaíno, Marco? E aí eu fui... É Flamengo. Então riu porque apoiou. Aquele gostar foi aumentando, né? E eu fui ficando um adolescente fanático pelo Flamengo. E aí, em dias de jogos, eu pendurava a bandeira na estante da sala, eu decorava com os pôster que era eu tinha. Ídolo. Com camisa. E a minha mãe começou a olhar aquilo ali e falar, ó, isso não tá certo não, hein? Você parece que tá fazendo um altar aqui do Flamengo, né? E aí eu comecei... começaram a marcar jogos do Campeonato Brasileiro para a hora do culto, cara. 7 horas da noite de tu domingo. Tu fez o que, Jaziel? Fiquei em casa e não fui no culto, né? E eu tocava e deixei o pessoal da banda na mão. E aí chegou uma hora que o Espírito Santo falou comigo, peraí, você não almoça mais sem assistir o programa esportivo, você não deixou de pegar na Bíblia enquanto está indo para o trabalho, em vez de ler a Bíblia no ônibus, só lê jornal, tinha naquela época o Jornal dos Esportes, né, aquele Rosinha, e aquilo começou a tomar um tempo muito grande da minha vida, começou a ocupar um lugar que era de Deus. E aí é por isso que eu estou falando, o Espírito Santo me incomodou e eu não precisou ninguém me falar, né, para com isso, não. Eu falei, não, espera aí, isso aqui não está correto. E aí eu fui deixando, eu não deixei mais de ler a Bíblia para ler o jornal, né? Eu não deixei nunca mais de ir à igreja. Os colegas me chamam, já dizem, vamos para o Maracanã? Vamos, quarta-feira, domingo não, meu amigo. Nunca vou deixar de ir à igreja para ir no estádio, nunca mais, muito menos ficar assistindo na televisão. Então o Espírito Santo é que palestra conosco e que nos dá essas orientações e que faz a gente sentir, né, que Deus está perdendo o lugar que é de direito dele no nosso coração. Muito bom testemunho aí do Jaziel. Você que está aí, de repente está passando por esse problema de idolatria, não sabe identificar, está aí a resposta, o Espírito Santo de Deus vai te dar a direção. E eu não deixei de ser flamenguista, sou um grande flamenguista, só, mas hoje o Flamengo tem o lugar dele lá, mas o lugar principal principal é pequeno de Deus. Ou grande? Pequeno, né? Menor que Jesus. Muito menor que Jesus. Mais grande, né? Mais grande. Tem flamenguista que ele merece. Só tem flamenguista aqui nesse programa, né? Ih, rapaz, olha aí, ó. Só tem... Você é flamenguista também? Graças a Deus. Rapaz, olha aí, eu não vou nem falar meu time aqui, não, senão vão me lixar aqui. Muito bem, olha aí, você que tem problema de idolatria, aprenda aí com o testemunho dos pastores. O Espírito Santo vai te dizer, vai discernir, e quando você ouvir a voz de Deus... Pense, volte atrás, dê meia volta, se proste diante do Senhor e diga que Ele é o Deus da sua vida, porque feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Vamos para um break, um rápido intervalo e vamos fechar no quarto bloco com chave de ouro. Antenados, volta já, já. Antenado está de volta aqui para o quarto e último bloco, ao som do Salomão do Reggae. Ele falou que pega onda tanto que nem sei. Olha aí, isso é idolatria, né? Pegar tanta onda que nem sei. Muito bem, mas isso aí ele está falando do baseado que é na palavra, né? Isso aí é uma música evangelística. Muito bem, vamos fazer um resumo então, pastores, do bloco de hoje, do programa de hoje. Vamos tirar aqui as melhores conclusões e para contextualizar na vida prática do nosso dia a dia. Falamos que idolatria não é apenas uma imagem. Agora, a veneração é a mesma coisa que idolatria? Porque os católicos, eles pegam dolos, né? que é a veneração, e a latria, que é a adoração a Deus. Mas a veneração pode ser considerada como idolatria? Essa veneração é um baita de um eufemismo. É idolatria pura e rasgada. Aí é pior ainda, porque é e você finge que não é. Pelo menos assuma que é. Você se prostra, você crê naquilo ali, você faz petição, por favor. Por favor. Não, por favor. É como dizer assim, não estou com fome, estou com faminto. Ah, por favor. Não, por favor. Não, a gente acha... Tem um negócio de muda o nome e mudou a essência. Não mudou nada, respeitosamente falando. Se você quer, é o direito da pessoa ser, mas não diga que não é. Porque é idolatria? É.
É, você se posta diante de uma imagem. Claro que é. Na prática é idolatria. Então, tá tentando tampar o sol com a peneira, mas não dá. É idolatria, então, venerar. Assim como uma imagem pode ser também um ser humano. Não, meu pastor é o pastor. Sim, sim. Nenhum pastor é igual a ele, é o melhor pregador. Sim. E o cara vai... Quando o anjo vai lá para João lá e tal, tal, ele cai e fala, levanta, meu filho, levanta, porque eu sou igual a você. E era o anjo, hein? Era o anjo, ó. Era o anjo. O próprio Paulo não, também. Não aceita a adoração, exatamente. Paulo diz que rasgou as vestes, porque o povo estava idolatrando Paulo ele. E Barnabé. Paulo e Barnabé. Sim, é um... esse é o grande perigo do antropocentrismo, a centralidade do homem em tudo. A gente botar o homem acima do lugar que ele deve estar. Como você falou bem em um dos blocos, sobre o perigo dessa centralidade do homem não reconhecer que ele é miserável, que ele é pecador. O maior pregador que eu possa considerar é pecador. O maior cantor que eu possa considerar é pecador. Todos dependentes da graça de Deus. Se ele prega bem, foi Jesus que deu. Se canta bem, foi Jesus que deu. Então, a gente não pode adorar o canal. A gente tem que adorar aquele que faz a água passar pelo canal, que é Jesus Cristo de Nazaré. Então, só ele o louvor. Quando o pregador, ele, por exemplo, todo mundo aqui é pregador, mas tem os pregadores que se acham mais pregadores que outros pregadores. E aí acaba cobrando 3 mil, 10 mil, 5 mil. Isso aí já é uma forma de se tornar um ídolo para o povo, quando a pessoa se acha melhor do que a outra, porque quando ela vai, enche. Quando ela vai... A agenda dela está lotada. É soberba, né? É, não, soberba. Soberba. Não, e caminha para esse lado quando uma igreja não tem condições nem de ajudar um irmão com uma cesta básica e consegue condições de dar 3 mil para um pregador porque ama esse pregador, é uma loucura. É uma loucura. Está caminhando para a idolatria. Se eu não consigo dar cesta básica para o irmão aqui do meu lado, a gente não tem dinheiro, irmão. Mas vamos trazer o pregador tal. Quanto é? 3 mil. A gente vai arrumar um jeito. A gente vai para o ponto, a gente vai para o sinal, a gente vai fazer tudo, mas a gente vai trazer o pregador tal, o cantor tal. É tipo uma idolatria. Tipo uma idolatria, caminhando para a idolatria. Se eu não consigo ajudar o meu irmão em Cristo, eu vou dar 3 mil para um pregador. Isso é uma loucura. É, aproveitando que a gente está fechando, Paulo, um conselho que eu dou para os crentes de hoje, da atualidade, para com esse negócio de que o fulano é uma bênção, eu tenho que ir lá assistir a pregação, porque seja você uma bênção, né? É isso que Deus quer, que você seja uma bênção, Ele quer te abençoar. Ser ele não quer... uma bênção. Exatamente, Ele não quer que você fique indo atrás de A ou de B, porque Ele tem. Deus deixou a Bíblia, que é a maior revelação que nós podemos ter. Vai ler a Bíblia, vai estudar, vai orar, vai conversar com Deus. Tem um minuto. A gente vai voltar de novo para um ponto, né? Se eu quero ir lá porque eu gosto daquele pregador e eu quero ouvi-lo pregar, é uma coisa. Se eu estou em busca dele porque eu acho que ele é a solução da minha vida, é outra coisa. Que ele pode te oferecer. Então, de novo, exatamente. Você vai ter que sondar o teu coração e avaliar o que é a coisa. Também não há nada de errado. E eu falo, fulano, eu gosto da pessoa, acho que ela tem uma boa mensagem. E naquele dia eu quero ouvir uma mensagem ali. O problema é a veneração. O problema é a veneração. Achar que o cara é oráculo divino. Se não for ele, não... E aí até com o próprio pastor também. Se meu pastor não pregar hoje, não serve. Pastores, quero agradecer muito a presença de vocês, viu? O papo foi uma bênção, você que está aí, adore somente a Deus, porque só existe um só Deus e um só Senhor e um só mediador, que é Jesus Cristo. Deus abençoe, um beijo grande, até a próxima.